Rapaziada, aí, dica de milhão, hein? Aí, galera, ó. Fan modelo 25 ou Titan modelo 25. Aquele barulhinho que tá vindo geral dando barulho na suspensão, galera, ó. Coisa simples de resolver. Tive na Honda hoje, galera. Me pediram de 20 a 30 dias para poder resolver o problema. Para poder encomendar peça e tal. Não precisa, pessoal, de trocar nada. Lubrificar nada, pessoal. É a bucha da balança aqui, ó, galera, ó. É só afrouxar essa porca aqui, galera, ó. Afrouxou só um pouquinho, já resolveu o problema, galera, e, ó. Pega a visão. Dica de milhão, hein, ó. Ó. Acabou o barulho. Acabou, simplesmente acabou o barulho.